So I guess I've become what they wanted me to be. A killer. Some rent-a-clown with a gun who puts holes in other bad guys. Well, that's what they had paid for, so in the end, that's what they got. Say what you want about Americans, but we understand capitalism. You buy yourself a product and you get what you pay for. And these chumps had paid for some angry gringo without the sensibilities to know right from wrong. Here I was, about to execute this poor bastard like some dime store angel of death. And I realized they were correct. I wouldn't know right from wrong if one of them was helping the poor and the other was banging my sister. I'd arrived in Sao Paulo a few weeks before. I was working a protection detail for the kind of people who need protection in a town like this. And what kind of town was this? One where I didn't speak the language and they didn't water down their drinks. So for now, we seemed to get along just fine. Of course, that was about to change. Hey, brother. Hey. How's the cocktail? Scotch. I never mix my drinks. Well, at least not on duty. Something like that. Man, that favela is big. Yep. Nothing like the view of extreme poverty to make a penthouse cocktail party really swing. I guess they call it trickle-down economics. That's funny. It's supposed to be a charity thing. Money to give money. I don't know. Something for the kids. Hey, listen, man. We better look lively. This place is a nightmare. Just got cowboys running security downstairs. Something rotten in the air. That didn't mean much. There was always something rotten in the air. The family we were protecting were local celebrities, rich parasites with delusions of humanity. The kind of people who end up in glossy magazines or body bags, depending on how their luck runs. So where are they all? I see Rodrigo over there talking to that guy. Yeah, I don't know him. That guy next to him, he's some kind of cop. I'm not sure. Seriously, big end cop, anti-gang sort of thing. I can't remember his name. So who's this guy? That guy's a plastic surgeon or some kind of surgeon. Tummy tucks and cock implants. Ha! Look at Marcel. Still dances like a fool. Guess that's what a European education and a coke habit will look alike. That's very funny, Max. Oh, excuse me. I was mostly working for Rodrigo Branco, a local businessman. Built things, did some charity, had things named after him, won awards, owned things, people. One of the trophies he had won was his wife, Fabiana. She was hot and wanted to be dangerous. Some good genes trying to fight their way out of a cesspit. She'd married well and was now at leisure to regret her good fortune. They got along as well as any rich workaholic and his younger airhead wife tend to get along. They mostly ignored each other. She spent a lot of time with his cokehead younger brother, Marcello. He was a good time guy if your idea of a good time was an expensive suit, a bottle of champagne, and nothing between the ears. The middle brother, Victor, had just walked in. He was a local politician. Guy was smoother than an oil slick on an iceberg and about as toxic. The rest of the crowd, I didn't know, but I could imagine the types. People who know if they drink enough, they won't have to feel guilty about their good fortune. Suddenly, things turned real ugly. Felt like our hangovers arrived right on cue. Things had gone from fine to fucked up in about a second, and now there were two idiots at the wheel. Clear! Got the floor? Sure. Look after yourself, bro. Stay safe. It wasn't my own safety I was concerned about, trophy wife or not.
I'd said I would protect the girl. I hoped I hadn't lost my edge, along with everything else. It was time to choose, a nasty fall or a bullet to the head. That was the boss lady, only this time she wasn't calling for more vodka in her Cosmo. This hangover might need some preventative medicine. She was out on one of the balconies, and I hoped not about to be thrown off it. It might have been stupidity, or drunkenness, or maybe both. But before I knew it, I was back taking insane risks, trying to save fallen women. Tranquila! Tranquila! Nós cuidamos disso! Nice work! Hey, you need a hand? No, you? Who the hell's Rodrigo? I don't know, man. Thanks. Somebody's gotta go find him. Está tudo sob controle agora. Fica tranquilo. I imagine the elevator doors opening to a firing squad of muzzles. As far as I could see it, the one thing my plan had going was that no one else would be stupid enough to pull this move. Where you got him? Bronco along would slow them down, but not much. Ei, mano.
dois, três. Ah, agora... Véi, que porra foi essa, mano? Agora eu não entendi nada, mano. O que foi que tinha acontecido? Eu tava esse tempo todo falando à toa, me explicando, falando do jogo. Mas... Puta que lá merda, véi. Deixa eu ver aqui, mano, agora se eu tô... Me explicando, falando... Menina aqui, meu irmão, bagunçando. Te acha menino, você quer tá? Pô, mano, agora eu zoei, hein? Agora eu zoei, viu? Ó, até o jogo agora. Mano, eu acho que é alguma coisa que crashou, véi. Assim a favela não vence, véi. Assim a favela não vence, meus heróis. Assim não, cara. Se não dá, deixa eu finalizar aqui o Max Payne. Aqui pra me poder abrir de novo. Finaliza. Pronto, ok. Mano, vamos abrir de novo aí, ó. Tá vendo minha área de trabalho? Ainda bem que não tá escrito aí Lula livre, nem Bolsonaro. Não, iniciar seu... Sim, funcionou corretamente, óbvio. Porra nenhuma, crashou tudo aqui, essa desgrama, velho. Mano, esse tempo todinho, velho. Agora que você me avisa que o meu microfone... Ô, Matheus, agora que tu me avisa, infeliz, que o meu microfone tá desligado, tu tendo o meu número. Aqui, pera, deixa eu ver aqui, velho, se tá saindo mesmo agora. Diz que o meu microfone tá desligado, tu tendo o meu... Que pariu, velho. Eu tava gameplay... Eu vou mudar agora o nome da página pra Mudim Gameplay, velho, porque... Da merda, velho. Ah, não, mano. Porra. Bora, bora. Agora sim. Vamos tá lá. Opa. Vamos tá o laço do passarinheiro aqui pra esse cabra, mano. Velho, mano, eu não sei mais onde é que é as configurações dessa... Opa. Dessa merda aqui, velho. Aqui, eu sei que aqui é aqui. Matei aqui. Levanta a cabeça. Bora, nojento. Pega. No meio da boca eu vou dar ali agora nele, ó. Pressão. Aí, pegou na boca agora. Max é top, hein? Rani tá mudinho. Rani mudinho gameplay, viu? Mudinho gameplay, viu? Mano, puta que pariu, velho. Agora eu fiquei até chapado aqui, velho. Eu expliquei sobre o jogo, mano. O porquê do 3, por que foi feito e blá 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 blá. E o que acha aí? Bora, bora. Agora sim, agora sim. Agora o pai tá on, viu? Ah, agora a live começou, porra. A live agora começou. Ainda bem que minha voz não é bonita, senão você estaria tudo triste aí, né? Véi, eu não lembro aqui onde é que corre ligeiro. Ah, lembrei agora. Aqui acelera o passo. Rodrigo was too rich. Beleza. Bom, vamos lá, mano. Ô, Matheus, o Max Payne, esse Max Payne 3 roda no seu PCzinho, viu, mano? Confia. Nos ovos. Mete a cara. É, o bagulho não é brincadeira, mete. Toma. Na boca. Receba. Coisa boa, velho. Mano, coisa boa é quando a gente acerta um tirozinho assim, velho. Mano, isso é satisfatório demais, velho. Cara, esse jogo é 100% satisfatório, mano. Quando a gente acerta assim mesmo, mano. Se eu não me engano, é, velho. Mano, eu não tô mais acostumado com os controles, viu, galera? Aqui do game, mano. Então, perdão aí. Véi, vocês observam que é o mesmo gráfico. Cara, é um GTA, velho. É o gráfico de GTA essa porra aqui, mano. Bora examinar aqui a fotinha, mano. Gente, aqui é um GTA. Mano, o jeito de jogar tudo, ó. Tudo aqui é... O GTA pegou desse jogo, viu, mano? Eita porra. Nossa, velho.
Pegou. Lembrando, gente, que a gente vai melhorando, viu? A play. Eu vou pular essa parte aqui do vídeo. Porque não tem muita coisa mesmo pra mostrar aqui. Acertei pneu do carro. Nossa, mano. Que é isso, velho? Tiro lindo, mano. Todos são leves, roda assim, ele é um... Pois é, mano. Todos eles são leves, velho. Mano, aqui tá tudo no Ultra, velho. Aqui, ó, e... O PC tá nem 10%, mano. Nossa, velho. É muito bom, mano, fazer isso nesse jogo, velho. Mano, é mesmo grato do GTA, mas bem mais leve. Se o GTA rodasse tão bem, mano, esse, a primeira vez que eu joguei esse jogo, joguei com tudo ele no alto, no notebook. E nem tinha placa de vídeo, velho. Tá bom um pouquinho. Sobrou a borrinha do leite em pó aqui, meu irmão. Zerou o 1 e o 2. Há muitos, muitos anos atrás, mano. Eu lembro que tem a... Já tem o lance do pulo, o lance da câmera lenta. Eu lembro que tem. Se eu não tô enganado, tem, mano. Mas faz muito tempo que eu não zero ele, viu, Matheus? Mano, agora que... Agora que o jogo realmente vai começar, velho. Mano, eu jogo esse jogo ansioso pela fase da favela, velho. Mano, aquela fase da favela é absurda, velho. É absurda, mano, aquela fase da favela. Eu nem lembro, mano, a idade que eu tinha quando eu zerei, velho. Eu me lembro que era do Play 2. Eu ganhei Play 2, aí eu fui lá na banquinha. Compre 2, leve 1. Aí deu bom pra mim. Deixa eu me enquadrar aqui melhorzinho, cara. Eu tô muito fora aqui do perfil. O 3 nunca zerei. Mano, vixe, mano, esse 3, velho, ele é satã. Velho, pra zerar esse, mano. A última fase, velho. Cara, eu não quero nem lembrar da última fase porque eu vou começar a ter raiva antes de jogar ela, mano. A última fase é muito difícil, mano. Do aeroporto, velho, é muito difícil, mano. O que a gente vai fazer é o cúmulo do absurdo. E aí, Vinícius, como é que você tá, meu fera? Vinícius chegando aí, já deixando o likeão. Obrigado, Vinícius. Tamo junto, bebê. E aí, meu irmão? Tu bebe pra tá passando mal, é? Não beba, não. Be together, be together. É muito difícil, Matheus. É muito difícil, mano. Você é louco, velho. Mano, depois tu dá uma olhadinha no YouTube, mano. Cara, a primeira vez que eu fui inventar de zerar esse jogo, eu pensei, ah, mesmo a jogabilidade do GTA. GTA V eu sou bom, pô. Pô, vou no difícil. E eu embarquei no modo difícil. Pra descobrir que o modo difícil é o modo quase impossível, velho. Pega esse negócio aí da tua mãe pra ela não pirar quando ela vê que o bebê tá cutucando isso. Não, ela vai dizer, ah, por que vocês pegaram isso, menino? Bora, Max. Bora lá, mano. Obrigado por seguir, Lucas. Devido à família Game Acre, viu? Meu filho tá gritando aqui. Tá querendo alguma coisa. Peia, talvez, não sei. A lourinha dá um saldo. Foi alguma coisa lá, meu amor, que chama a atenção dele, que ele tá parado a TV. Bora, meu irmão. Não quero vídeo, eu quero play, eu quero gameplay. Mano, eu gosto demais em jogo que a gente vai jogando. Eu joguei poucos jogos assim, velho. E a gente jogando, vai explicando o que vai acontecendo nele, tá ligado? Eu curto muito o jogo que tem essa ideologia que a gente não para uma play pra ver um vídeo longo.
Pode ter um vídeo. Obrigado, Lucas, pelo segmento. Pode ter até um vídeo, mano. Mas não um vídeo muito longo. Vocês estão ligados do que eu tô falando? Eu creio que estão. Ô, Matheus, obrigado por estar trazendo uma galera aí, mano. Like a whore during Fleet Week, as my roommate used to say. You like that, Max? That's pretty funny. Que foi, filha? Foi um desenho, alguma coisa. Ei, quero! Obrigado por compartilhar. Oi. Você se lembra da minha irmã, Giovana? Como você tá? Tô bem. Tô tentando fazer live com o menino se jogando em cima do outro. E aquilo... Cara, eu vou olhar pra tela do computador pra mim não poder me focar. E aí, Railson? Opa, vim pelo Matheus. Matheus é brabo, viu? Matheus é brabo, viu? E tu, Kero, como é que você tá postando status no WhatsApp, Kero? Eu vi, hein? Você não posta? Você nunca postou nada no seu Zap. O que que tá lhe acontecendo, mulher? Boa noite, viu, meu jovem Padawan? Matheus é Jedi. Matheus, obrigado por acionar aí a galera, viu, mano? Tá bem, miga? E os negócios, como estão? Minha amiga empresária. Amiga empresária, tô doido pra que a Carol fique rica, rapaz. Que ela ficando rica, eu vou ter mais amigos ricos e amigos ricos traz dinheiro pra nós. Mano, vai dar uma merda nessa festa aqui, velho. Vamos lá. Opa, obrigado pelo compartilhamento, viu? Miserável é um gênio. Tamo junto, meu fera. Cara, meu cabelo tá só o pá, cara. Tenho que cortar o cabelo amanhã, mano. Tá bom, tô aqui pra jogar videogame, né? Pra ser modelo, né? Ô, Camila, obrigado pelo like, viu? Tamo junto, viu, ó. Show de bola. Empresária, quem me dera. Ó, eu tô sendo profético na sua vida, viu, minha amiga? Eu tô profetizando a sua vida, viu? Você não sabe disso ainda, mas você vai ser uma das minhas amigas mais ricas do Brasil, viu? Pode ter certeza disso. Tá porra, surubão aqui rolando, meu irmão. Caba macho do caralho, velho. Gente, ignore qualquer cena pornográfica desse jogo, tá? Eles queriam retratar como é que é no Brasil. E tendo pornografia, lógico, todo mundo sabe que é no Brasil, né? Ô, oh, mano, dezão, papai. Que é isso, meu príncipe? Ô, Raios, tu... Você quer... Pô, Raios, pega aqui. Obrigado, meu fera. Obrigado, amigo. Você é um amigo, viu? Railson Santos enviou 10 estrelas. 10 vim pelo nostalgia, vulgo Matheus Soares, passando pra dar aquela força. Ô, oh, mano, brigadão, viu, pai? Que força, hein? Que força, hein? Boa noite, viu, Camila? Obrigado aí por aparecer aí, viu, nessa live humilde, de poucos. Mas são os melhores. Cara, a gente tá ficando bêbado aqui, ó. Legal jogar com o Max Payne bêbado, cara. Tá, pô, todo mundo louco, todo mundo se drogando, todo mundo muito... Olha esse cara aí, ó, todo dia, ó... Cara, esse cara nem parece brasileiro, velho. Brasileiro não é assim, não, mano. Beleza, bora lá. Tire um pra cima. Ah, isso aí é coisa de brasileiro quando entra numa boate, viu? Começou? Eita, eu acho que eu atirei ele no garçom, hein? Não era garçom, velho. Não era o garçom, ainda bem. Eu ia me sentir muito mal se fosse. Mas não foi uma surpresa. É difícil de manter o olho na bola por dentro de uma glass. Eu só espero que eu possa chegar a Fabiana e Giovanna em tempo. Opa, opa, o que é isso aqui? Quero essa daqui. Não sou otário. I knew if I didn't get to the girl. Bora lá. The doors had been chained shut.
I didn't need my Portuguese for beginners phrase book to work out what was going on. The guy making the noise was the boss. He was sending them around to cut me off from the other side. Bora lá, gente. And sure enough, com o jogo, a few seconds agora later, vai... I had some company agora on the dance pega floor. Vento, hein? There had to be another way out through the VIP lounge. Bora lá. Rich fools love a private exit. Velho, esqueci onde é que... Mano, eu esqueci onde é que a gente pula, velho, aqui. Olha que bola. Eu... Bora lá, bora lá, bora lá, gente. Pô, eu pensava que esse cara aí tava sendo sequestrado, velho. Acertei, foi. Toma, meu irmão. Mata piolho. Bora. Caraca, velho. Agora eu tô lascado, mano. Eu tô quase sem coisa, viu? Hey, São Paulo's famous bodyguard. How's it going, bro? It's not good. Some guys took Giovanna and Fabiana. What? Todo mundo caído, todo mundo morrido. Obrigado por seguir o Alisson. Tamo junto, viu, meu fera? Nossa, mano. É esse? Ah, era esse também? Andando aqui, velho. Nossa, velho. Obrigado, Tensão, por ter vindo. E aí, Tensão? Como é que você tá, meu príncipe? Obrigado por aparecer, viu, meu fera? Ah, no G, cara. Que bola. Lembrei agora. Unfinished business and all uma arma dourada. My unfinished scotch. É não. Dá minha arma de volta. Eu pensei que era arma dourada, velho. Arma mais forte. Não vai deixar quieto. Deixa eu ver aqui se tem alguém aqui dentro. Tem um cagão aqui, quer ver? Ah! Anders Detling. Happy quero saber a tua cagada, não, mano. Give me a break. Diego! Que porra você tá fazendo? Como assim? Você tá com algum problema, cara? Whatever the hell they were arguing about, it was time for me to add my two cents. Porra. Entra aqui. Vem cá, vem. Ah, mano, mentira, velho. Pronto. Na... Ui, órgão. Bora lá. It was still alive, at least. Cara do caralho, velho. Lot like friends of the gate crashers at last week's party. These guys had some real issues with the Broncos.
Bora lá, gente. Bora lá, gente. Eita, porra. I figured it was time to start doing mine. Nossa, velho. Que tiro foi esse? Opa, peguei uma arma dourada. Não tem mais nada aqui não pra mim, pai. Deixa eu pegar aqui, pegar esse aqui. Não é nada, é só luz, velho. Velho, que reflexo do caralho, mano. Aqui que tá esse jogo. Aqui, aqui, aqui. Coisinha de vida. Ah, pra que lado é que eu... Pra onde é que eu saio aqui, mano? É, eu fiquei... Fiquei perdido? Ah, é pra cá. Bora, bora. Ei, Nadine, obrigado pelo notify, viu? Tamo junto, tá? Obrigadão. Não sei se tá bugado. Hoje parece que o Face tá meio bugado pra notificação, cara. Não sei o que é isso, gente. Não sei o que isso significa. Eu tô fazendo a live feliz da vida, gente. Eu bati os 10k de seguidor, velho. Então eu tô... Tô muito emocionado. Muito emocionado. Nossa, velho, essa parte aqui é muito ruim, mano. This place was like Baghdad with G-strings. A couple of more seconds and I'd have given some poor street cleaner. Eu acho legal, velho, que nesse jogo a gente pega um tiro e fica lá a marca do tiro, tá ligado? Tanto na gente quanto no... Quanto nos NPCs do jogo. Que são inteligentes virado o caralho, velho. Obrigado pelo segmento, quem seguiu aí. Botei baixinho a risadinha do segmento, velho. Antes era uma musiquinha, tive que tirar de tanto seguidor, graças a Deus. Pensando até em modificar essa notificação aí. Botar, tipo, sei lá, receba. Não sei. Bora. Bora de rifa agora. Mano, esse jogo no controle deve ser muito ruim, velho, de jogar, mano. Eu nunca joguei ele no controle, não. Nossa, velho. Obrigado pelo compartilhamento, gente. Caraca, que pro play, hein? Nossa, velho. Que tiro do caralho, mano. Nossa. Não é fácil, mas eu faço parecer, né? Mentira. Sai daí. Mulher, tô quase pro lado errado, peste. Nossa! Não quero nem experimentar. Também nunca joguei ele no controle. Deve ser, mano. Deve ser difícil pra caralho, velho. Porque no mouse tem esses momentos, eu já acho tenso, mano, de acertar. Porque não pode errar e acertar ela, velho. Ó. Nossa, velho. Cadê, mano?
Eita, vai pegar não. Nossa, velho. Cagada, Matheus. Agora foi cagada. Eu errei o tiro, mano. Eu errei o tiro, velho. Vim pelo Matheus nostalgiano, Rubens. Obrigado, viu, meu príncipe. Obrigado mais ainda o Matheus que tá aí compartilhando. Já é o maior compartilhador da página, viu, Matheus? Nossa, ah, mano, mentira, velho. Nossa, mano, eu não lembrava que era duas bazucadas, velho. Ô, Rubens, obrigado pelo like, viu, mano, fera. Galera aí, mano, que tá aí na live presente assistindo, tá deixando like, mano. Mil obrigados, viu, a vocês, viu, gente. No dia que eu for grande e rico, todo dia vai ter sorteio pra vocês, viu. Obrigadão, viu, mano. Drunk American has been and a Brazilian never was who should have paid more attention in flying school. Bora lá, mano. Bora continuar aqui a nossa saga, nossa missão. Ainda não acabou. Não, porque o cara lá é cuzão. Ele deixa nós aqui, meu irmão, e vaza. Isso está ficando vergonhoso. Tá ficando. Estamos a mulher de branco. Foi por isso que viemos aqui. O serrano vai cortar nosso saco se ela escapar. Vou gostar de matar essa puta. Nossa, velho. Ai, mano. Eu não sabia que era tão difícil, velho, aqui, mano. Ô, mano, obrigado. Sempre é bom também conhecer novos seguidores. Tamo junto, viu, meu fera? Nossa, mano. Cara, não dá pra mim. Mano, eu queria muito sair correndo atirando aqui, velho. Esse jogo não permite isso, viu, gente? Esse jogo é realmente assim, mais preso. Ó, ó. Ó, você vai lá, ó. Braço, perna, panthers. Cai. Ai, peguei um tiro aqui, velho. Morre. Põe a cara. Eu até vou olhar assim mais de ladinho, velho. Peguei tu. Na boca. Na boca, meu irmão. Velho, mano, eu tô sem nada, velho, aqui de... Cara, eu tô sem nada, mano. Se eu morrer aqui, já era. Morreu, morreu, ó. Bate teu pai. Mete o rosto. Tá quase, só um pouco. Ah, mano... Salve, Ranielso. Salve, Nauti Elsa. Como é que você tá, minha modera? Ah, cara, mano, eu sabia que eu ia me lascar, mano. Porque eu tô sem nada, velho. Aqui, ó. Esse modo de jogo, quando vai a cutscene, a gente perde tudo, cara. Eu não lembrava, mano. Por isso que eu gosto de jogar no fácil, viu? Porque eu conheço, eu me conheço. Eu sei a minha capacidade. E não é muita coisa, não. Pegou na cabeça. Mano, agora aqui eu vou ter que ficar mais atento, velho. Porque aqui não... Tá vendo? Só abro live, mas tô com preguiça. Eita. O que que tá com preguiça, amiga? Por quê? Tem que abrir live. Caraca. Caralho. Os roda aqui, ó. Morreu com tiro no ovo. Agora sim, só peguei um tirinho e pouco. Agora tá bem mais suave. Opa.
Mano, que porra que esse cara tá vindo aqui, velho, assim? Mano, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui dentro, velho, dessa casa aqui, mano. Um item. Mano, não tem nada aqui, velho, pra me pegar não, mano, de cura. Gente, eu preciso de cura, velho. Eu vou pegar essa porra dessa arma aqui, mano. Toma. Obrigado pelo segmento, gente. Meu controle tá ruim. Vai, joga no mouse, miga. Pegou também. Gente, o negócio aqui é sinistro, viu? Tem que ser assim o jogo. Olha lá, eu vou derrubar aquele... Ó, caiu. Cara, é agora, mano. E aí, Jack, obrigado pelo like. Ah, mano. Que pariu, velho. Mano, que é isso, velho? Mas aí, jogadora vai ser ruim. Uai, olha eu aqui, ó. Olha eu aqui. Pra que é mais ruim do que eu? Tô repetindo pela terceira vez essa fase. Aqui, porra! Agora que eu achei, cara, o bagulhozinho, mano. Cara, eu te... Ah, agora sim, cara. Tá aqui, mano. Eu achei agora o bagulho de aqui, ó. Agora eu posso até pegar uns tirinhos, mano. Agora, velho. Não, mete não, ó, ó, ó. Mete bala não, meu irmão. Essa safadeza aí. Agora sim, cara. Agora eu achei o... Mano, eu tava achando estranho, velho. Porque ele... Sai. Mundice. Pegou. Eita, pô, bala. Agora jorrou, meu irmão, sem ele desse cara, velho. Cara, cadê meu Madera Jean, hein? Cadê meu bebezão? Prontinho, agora vai. Agora não vai, agora consegue. Deve... Será que você tá pedalando, Nath? Paradão. Gente, obrigado pelos segmentos, viu, galera? Todo mundo aí que tá seguindo aí a página, obrigado. Deve tá pedalando, eu não duvido. O homem tá virando progenitorzinho. Toma, torcedor do Fluminense tem que se fuder mesmo. Pega na cara. Torcedor do Fluminense tem que se lascar mesmo. Quem mandou torcer pra um time ruim do caralho desse? É louco, meu irmão.
vou se jogo Max Payne 1 amanhã. Max Payne 1 também é um top, mano. Muito bom, Matheus. Eu aconselho, hein? Toma, meu irmão. Torcedor de que time? Fluminense também? Tem que morrer. Tem que morrer, meu irmão. Como é que o cara torce pra um time velho desse? Giovanna still being alive, we're getting worse by the second. And if Fabiana wasn't dead already, I was guessing pretty soon she'd start wishing she was. Pra mim tem que se fuder mesmo. O cara que torce pra um time fuleiro desse, meu irmão. Como é que se lascar mesmo? Being bodyguards, he approached everything with about as little preparation as I did. Eu acho, né, que era torcedor do Fluminense. Que é Flamengo, que é Flamengo. Que é Flamengo, minha filha. É Flamengo, né? Bate, rapaz, bate mais nesses caras do que o Pose bateu no empresário dele, velho. Lá no ex-empresário. Obrigado por ter guiado, Márcia Domingos. Só que hoje ainda é sexta, viu, Márcia? Obrigado pelo segmento, ainda não é domingo. Tem uma zone hoje, macho? Será, Rafa? Depende de nós. Depende de nós, viu, Rafa? Provavelmente mais tarde role-se uma zonezinha, mano. Prova! Que nem precisa, nem precisa, nem precisa jogar o Azone. É porque o pai é fomento no Azone mesmo, velho. Mano, eu tô jogando aqui que nem eu jogo o Azone, velho. Movimentação aqui tá insana, viu, Rafa? Rafa, sempre dê uma chance. Eita, cara. Gente, desculpa, eu pulei o vídeo. Porra, eu pulei o vídeo, caramba. Eu não sabia que dava pra pular o vídeo, velho. Tem alguns vídeos que dá pra pular. Gente, desculpa, eu pulei o vídeo. Baixa o Azone, miga. Baixa o Azone que nós joga. E tu vai estar no controle. Tem um auxílio de mira no controle. Beleza, meu lindo. Ô, Rafa. Eu sei que você gosta muito de Battle Royale, mano. Mas sempre dê uma chance pra esses jogos assim, viu? Lineares, cara. Você tem muito a aprender com esse jogo, cara. Primeira lição, não torça pro Fluminense. Nesse jogo mostra claramente. Só tem torcedor do Fluminense nessa porra, velho. Outro doente ali. Toma, pega, pega, meu irmão. Pega uma bala, né? Tem que morrer mesmo. Bora. Cara, esse jogo é muito bonito, velho. Puta que pariu, mano. Olha o gráfico disso, mano. A grama é verdinha, cara. Olha isso, cara. A iluminação, tudo. Tudo no jogo é... Ah, tá. Eu tô controlando já o cara, mano. Mano, esse jogo é muito bonito, velho. Agora nós vamos sangrar que nem um boi velho nojento aqui. Galera que não deixou o like, deixa o likeão aí pra ajudar nós, rapaz. Tá subindo, tu tá subindo o like, homem, que é de graça. Bora, deixa o like aí. Adriano, obrigado por seguir, Adriano Pereira. Tamo junto, viu, meu fera. Mano, o gráfico é muito bonito, mano. Não dá pra acreditar, cara. Esse jogo é de 2010, se eu não tô enganado. É 2010? Ô, Marcelo. É 2010 o Max Payne, cara? Eu lembro que ele é antes de GTA V, mano. O GTA V bebeu muito da fórmula de Max Payne, cara. Eu sei que ele foi lançado primeiro que GTA V, mano. Muito insano, cara. Muito insano mesmo, velho, Max Payne. E eu tô doido pra chegar na parte da favela, velho. Pena que hoje não dá pra chegar na parte da favela, mano. A parte da favela é insana, ele já tá careca. Careca dele linda brilhando contra a luz. So this was it. My easy retirement money. My bloodstained 401k. GTA 5 bebeu muito de Max Payne, cara. Absurdamente, absurdamente. Eu acho que é inegável, né? Isso. Se bem que os dois foram feitos pela Rockstar, né? Então acho até natural os jogos parecerem muito, né, amiga? Natural até os jogos serem semelhantes demais. Só que o Max Payne é bem mais otimizado, sei lá, cara. Eu acho ele mais bonito graficamente também do que o GTA, entendeu? Pelo menos é o que eu acho, né? Eu acho mais bonito. Claro, claro. Tem gente que vai dizer, ah, mas GTA é quase real. Pô, com... O molde gráfico, né, cara? Os caras vão baixando, né?
Bebe muito hoje, coisa boa aí. Eita, bebeu, João? João Pedalada. João, você tava pimbando? Conte pra nós. Faça inveja pra quem não faz mais isso. Obrigado pelo compartilhamento, obrigado pelo like, viu, João? Tamo junto, viu, meu modera? Olha o selinho aí de moderador do homem, rapaz. É o fraco, meu modera, é o fraco, comendo gente por aí. Ok, bro? Never better. Meu moderador come gente, rapaz. É pouca coisa não, rapaz. Bora, Bill. Queria muito avançar essas partes assim, velho. A que eu não queria, eu cortei. Nossa. Menino, não morde o cachorro, filho de uma égua. Anyone with access to high-powered sniper rifles and trained killers. That's pretty much everyone. Great. Bora lá. Temos uma arma agora. Agora sim. Nossa, mano. O cara me acertou um tiro do caralho aqui também. Ele é gaiato. Ele é gaiato. Bora lá, gente. Não vai. Deixa eu entrar aqui. Pera aí, rapaz. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa aqui pra nós. Ah, não tem nada aqui. Vamos lá, gente. Tava o seu cachaceiro, ó. Oh, agora que veio mostrar essa, viu, João? E aí, Oséias? Obrigado por seguir. Ai, ai, ai. Ninguém no mundo é tão feliz assim. O que é que tem na bunda do neném? Bora. Mano, a camisa dele, velho. Ó, quando ele se movimenta, mano. Presta atenção quando ele se movimenta. A camisa. Obrigado pelo like, viu, Marcos? Meu filho, olha. O que aconteceu lá embaixo? Quem nos atacou? Mano, eu acho incrível, velho, isso. Tells me we're heading in the right direction. Straight on here, I'll cover you. Wasting time, man. Come on, let's move. Bora lá, gente. Ah, mano, mentira, velho. Peguei um tiro, eu vim olhar aqui pro chat. Já apareceu. Ai, ai. Agora fodeu, cara, porque eu tô sem nada. Peguei um aqui agora.
O jogo me ajudou agora. Senti que o jogo agora me ajudou. E que tem na bunda do neném? Bora rodando, bolhando, bolhando. Que tem na bunda do neném? Obrigado pelos segmentos, Paulo Henrique. Mano, o mundo é lotado de Paulo Henrique, cara. Eu tenho a sensação que uns 20 Paulo Henrique me seguiu essa semana, velho. Que porra é essa? Sem criatividade do caralho de nome. Que tem na bunda do neném? Cortei aqui o vídeo. Duas armas agora, meu irmão. Isso aqui é foda demais fazer isso aqui, ó. Ai, velho. Não posso estar acertando muito quando tem esses caras, mano. Deixa eu cortar aqui o vídeo. Ah, mano. Mentira, velho. Eu perdi minha arma ali. Foi isso. Cadê minha arma? Volta aqui na minha arma ali. Espera que eu quero minha arma. Tá doido, velho? Bora. A little late to be giving him his last rights, don't you think? Look at this flakjacket. This is high-end gear. These guys are seriously financed. Yeah, I noticed. I'll get you one for Christmas. Come on, let's keep moving. We've still got a sniper on us. Opa, bora lá. I only got one shoulder left. There's no time. The money will be long gone. We gotta stay on the guy with the bag. Que tem na bunda do neném? Obrigado pelas reações, viu, gente? Gente, as reações, essas interações aí contam muito, viu, galera? Nossa, velho. Quase que eu ia de ralo. E que tem na bunda do neném? Ah, mano. O que, que foi isso, velho? Eu não vi nem de onde veio isso. I didn't give a damn about the money, but I knew what would happen to Fabiana if the wrong people got paid. Agora ele tá suado, hein? Agora sim, agora eu fiz certinho. Ah, tem um ali, ó. Tem um coisinho ali. Bora lá, gente. Bora que dá bom. Nossa senhora, velho. Que é isso? The smell in this place reminded me of how long it had been since I'd had any food. A drinker eats when he's loaded. Também, meu irmão. A real drunk eats when he's not. Come on, this way. It was time to introduce our sniping pal to something more intimate and short range. Beleza. Obrigado por seguir, Christian. Tamo junto. Ah, mano, nem deu tempo, velho. Véi, isso aqui tá muito difícil. Ah, mano, mentira, velho. It was time to introduce our sniping pal to something more intimate and short range. Pera aí. Que tem na bunda? Bora, bora.
Vou morrer. Morri, velho. De novo. Oh, mano. Acabou as balas, velho. Mano, quando a gente morre assim, a gente tem o último tiro. Tá ligado? Quando essas coisas acontecem, velho. It was time to introduce our sniping pal to something more intimate and short range. Nossa! Que é isso? Bug do caralho, velho, isso aqui, hein, mano. Bora lá, mano. Agora o nosso. Vou cortar aqui que agora. Agora fudeu, velho. Ah, lá vem um corno. Nossa, velho. Nossa, velho. Me fudi aqui, velho. Nossa. Mano, tô tenso aqui, hein, velho. Não posso pegar mais tiro. Eu não quero pegar... Aê. Agora eu até posso de novo pegar mais tiro, viu? All right, I'm inside. Bora lá. Looks like a VIP lounge or something. I'm gonna check it out. Ah, não, mano. Essa parte é muito ruim, velho. Pega. Nossa, velho. Mano, esse jogo é muito foda esse aqui, velho. Nesse jogo, mano. É? Quer? Thank you.
Nossa, mano, e agora, velho? Obrigado por seguir, gente. Esse cara, mano. Tiro no toba. Peguei. Um tiro no toba. Porra. Ui. I don't know. Looking for something that ain't here, I guess. Never ends. Receba. It was time to get out of this Hall of Fame before somebody added my face to the wall. Looks like some kind of maintenance elevator. Nossa, velho. Mano, que cagada da porra também aqui agora foi, mano. Gente, o jogo realmente ele é difícil, viu? Então tem um... Fico meio que esquecendo aqui que tá rolando a live, viu? Não quero tá morrendo muito, velho, aqui, mano. É chato ter que começar lá de trás. E agora o momento mais chato do jogo é agora, então... Vamos jogar a granada, vamos... Ó, falando... Pô, velho. Cara que são foda, mano. Ah, não. Ah, velho. Ó, não falei? Ah, mano. E aí, Jonas? Obrigado por seguir, viu? Ah, velho. Mano, essa parte é muito chata, mano. Sua mãe. Para. Mano. Aqui tem dois. Ok. Tomar um aqui, velho. Cadê o outro, velho? Bora lá. It's all clear up here. What about the kid with the money? Bora lá, gente. Must be still in this section. Hang on. What's happening, Passos? Shit. There's a whole gang up ahead of my way. I'm almost out of ammo, bro. I can't run for it. All right. Agora é nossa vez. Cara, é muito ruim, mano. Essa parte aqui é muito ruim, velho. Vou... Covarde! Sentiu que deu ruim, né, filhão? Jesus, take them out, Max.
massa, velho. Cagada. Bora lá. Nossa, velho. Isso é muito azone, velho, na minha vida, mano. Toma aí. Toma aí. Toma. Meio do rim. Obrigado por seguir, Wenderson. Meu irmão, te vira, macho. Cara, esse cabo tá foda, mano. Esse cabo não quer ser ajudado, não, mano. Cadê ele? Nossa, velho. Mano, não tava vendo. Velho, não lembro, mano, bem do jogo. Não sei de onde é que os caras vão vir, mano. Então, de primeira, é muito difícil pra mim isso aqui. No chão, filha da puta! Agora! Meu Deus, pegou no cantinho do mata-piolho do cara, velho. Mal agradecido. Damn, bro. That wasn't fun. Nossa senhora, velho. We need to be ready to get the hell out of here. I guess I'll stay on the money. Obrigado por seguir, Lucas. Bit late for a plan, pal. God damn it, Max. Shit. Now we got another sniper on me. So let me deal with this guy first. All right, bro. I'm moving too. Stay in touch. E agora eu vou ter que me livrar e sair daqui, né, velho? Quase! Bora. Área de acesso restrito, legal que tá tudo em portuguesinho, né, cara? É muito top, mano, isso, essa parada de tá tudo em português, cara. Bora! Bora, Matheus, tô bombando, cara, tô quase aqui, ó. Nossa, mano. O que tá acontecendo lá? Remind me again, who are these fine gentlemen? Some kind of paramilitaries, I don't know. Paramilitaries? Right-wing guns for hire, ex-cops military, I don't know. Os polícia! Os polícia são corruptos, cara, nesse jogo, viu? Não dá pra confiar, cara. No Rio Tietê, é? Obrigado por seguir, Luiz Gustavo. Tamo junto. Luizinho. The boss will be giving us a raise at this rate. Yeah, it's messed up, all right. Come on. We gotta get out of this place. Vamos sair, meu irmão. I'll meet you at the chopper. I'm gonna make a run for the light rig. I had a hole in my second favorite drinking arm. And the only way we were likely to get Fabiana back now was in installments. Whoever our uninvited guests were, I was about done playing soldiers. Bora lá, véi. Thank you.
Sobe, miséria. Para subir. Vamos subir, gente. Obrigado por seguir, Francisco Silva. Tamo junto. Vai morrer com tiro no top, então. Bora lá, velho. Looking back, it was strange how the cops never showed up. But things had a habit of only making sense to me. Looking back, long after I got the time to fix them. Ah, mano, não, não, velho, não. Oh, mano. There was only one way up there. Só uma no olho. Agora eu apelei, velho. Eu prometi pra mim que eu não iria usar isso nesse jogo, mas tem hora. Cara, tem hora que não dá, velho. Pior que a gente tem que usar as paradas aqui do jogo, mano. Senão não vai, velho. Parece que a gente não avança. Parece que o jogo foi feito pra gente apelar em alguns momentos mesmo. Ó, tipo agora, ó. Nossa, velho. Ué, pra onde, mano? Ah, é ali mesmo, é ali mesmo. Pera aí, pera aí. Tá aqui o cara. É aqui embaixo, então, né? É aqui mesmo. Pronto, é aqui mesmo. Matei ele com um tiro no cu, mas eu achei que era muito sacanagem, velho, pra fazer isso com um cara, viu? Max Payne. Ô, Marcelo, eu ia matar ele com um tiro no toba, mas eu achei que ia ser muito sacana, velho. Agora a gente vai fugir. For New Jersey. Cortei aqui o videozinho, né, cara? Óbvio, lógico. Eita! Mano! Hey, Marty! I thought I said take out the trash. Eu cortei o vídeo sem querer aqui, viu? Oh, I don't know why I did it. Guess I never liked seeing girls get hit. But from that moment, I was... Bora lá, mano. Eu tô no passado. Nossa! The bar held a lot of memories for me. Most of them fuzzy, but memories nonetheless. This looked like goodbye.
but there ain't much left of it. Tony's gone. Joe, shit! Jersey is in here! It ain't a tunnel. It's a hole. A grave, most likely. Ah, mano. Ah, velho. Que é isso, mano? Tô uma sacanagem do caralho agora. Pegou. Nossa. Massou o crânio do maluco, velho. Acho que ele falou alguma coisa. O cara prefere ver o diabo do que ver nós. Alguma coisa assim do tipo ele falou, esse cara aí, viu, mano? Mais ou menos isso é do, a dublagem. Vai ter certeza. Bora, Max Penny. Ô, Penny. Vai cortar aqui, velho. Ah, mano. Pô, velho, é muito difícil. Mano, essa... Bicho, por que que eu coloquei no difícil, velho? Essa porra. Caraca, velho. Nossa, velho, agora sim, mano, agora sim, pô, vou apelar esse caralho, mano. Velho, não dá pra ganhar. Mano, aqui não dá pra ser justo, não dá pra ser bonzinho, não dá, não dá, velho. Bonzinho aqui se fode, velho. Ok. Deveria explodir essa porra toda. Bora lá agora, gente. Tá, porra, é a máfia todinha, meu irmão. É, beleza. Something told me to stay put, trust it. Vai explodir aí, ó. Ah, mano. Caralho, velho. Mano, tá muito difícil, mano, isso aqui. Tá muito, pô. Porque aqui não tem como tu não tomar tiro, velho. A jogabilidade é pra tu tomar tiro, porra. Agora deu bom. Obrigado por seguir, Jeffinho. Mano, aqui é pra nós tomar tiro, velho. Puta que pariu. O jogo é muito difícil, mano. O jogo é muito difícil, gente. Aqui, ó. Eu vou avançar aqui de novo. Eles vão tomar um. Eles vão olhar um pro outro. Vão dizer que tem belos olhos. Vai ficar um momento meio... Opa, opa. For a rainy day. Ah,
Nossa, velho. I guess I thought if I was gonna be shot in the face in here, it would probably be me pulling the trigger. Parece aí, vem. Mete a cara. Mete a cara, velho. Fancy green light on my gun. Just a stubborn desire to stop those thugs from having their way. I hadn't wanted to live so bad in years. Bora lá, gente. Hey, you're fucking dead. Nossa. Não lembrava disso. Shh, my boy. Don't be afraid of the fire. You think that'll hurt you? You think they'll char your skin and char your bones? But it'll make you clean in the long run. Uh-huh. The joys of hygiene. Obrigado pelos segmentos, viu, gente? Tamo junto. Obrigado a todo mundo aí que tá aí na live assistindo, viu? Quem não deixou o like, deixa o like. But I got to thinking, it was what he was waiting for, a chance to make a difference. At least that's what helps me sleep at night. The apartment made me wish I'd got to know him better. Rent was gonna have to be lowered in the building. That was something the tenants committee could thank me for. Não, pera aí, é pra onde? É pra onde aqui, velho? The place should have been knocked down years before, but my lease turned out to be the order of demolition. Não levante não, meu irmão. Nossa, velho. Obrigado por seguir, Giovanni. Obrigado, Giovanni. Nossa, no olho, velho. Não pega assim no olho, é bom demais, mano. No olhão é bom demais, velho. Fico feliz. Cara, essa parte é foda. Essa parte aqui é foda, mano. Não posso errar um tiro agora, velho. Obrigado por seguir, Diogo. Diogo, Diogo. Não tem dúvida que é Diogo. Bora aqui, bora montar. Montaram o laço do passarinho aqui, ó. Bora lá. Nossa!
some help there, brother? I needed help 5 minutes ago. There were wrecks all around, and not the kind you fix up for a weekend project. These were the wrecks you crossed the road to avoid. Second guess us when they're covering all the angles. Tá lá, gente. Vamos subir, velho. Vamos ver o que que dá aqui. Hidden away for a rainy day. To the street. Come on. Lá, gente. These chumps have been chopping up cars around the corner from my apartment for the last year. The ex-cop and me clocked it months ago. But the deadbeat and me didn't give a shit. Obrigado pelo segmento, fera. Nossa, I'm fine with the leather. There's plenty here, going begging. This don't show the blood so much. Deixa eu ver que tem. Must tem uma. Bora pegar uma arminha aqui dourada. Okay. Esse doido. Para, meu irmão, anda. Cara morreu com a mão pra cima, foi? Nossa, velho. Mano do céu, o cara tá muito difícil, mano. Isso dá dor de cabeça, tão difícil que é, velho. Quanto a gente tem que ser tático, mano. E eu acostumado com o jogo de rushar, de ir pra cima.
Achei um jogo modo história mais difícil que um Battle Royale. Como é que pode? Should be a bit quieter in here. Obrigado pelo like, gente. Tamo junto, viu? Elias Silva, Elias, como é que você tá, meu fera? Cortei lá o vídeo, era só uma lembrança deles. Boa noite, viu, mano, velho? Como é que você tá, Elias? By the time they grabbed the girls, I was half cut. I ain't slipping, man. I'm slipped. I'm a bad joke. Max, we work private security. We're all ex-soldiers, ex-special forces, ex-cops, ex-good guys. We all have our reasons why we became ex. Maybe now we can put things right, okay? So that was it, was it? Say the magic word and be absolved of your sins. If only shit were that simple, I'd have done it years ago. Me, I've been stuck in the past so long I'd forgotten what year it was. Max, quit your daydreaming. Sit. It's over there. I'm gonna cut the engine. Light in. Don't go anywhere. Nossa, cara, o personagem já molhava, mano, nessa época, velho. 2010, mano. É isso. O jogo tem 13 anos de idade, já é um adolescente. Se fosse um adolescente, esse jogo já poderia estar grávido. É impressionante, cara. Como tá bonito aqui o gráfico e tal. Não sei se eu mato esse cara. Cara, eu não vou matar esse cara não, mano. Deixa eu ver se dá pra matar ele aqui. Tá, eu não sei se era inimigo, né? Mas beleza. Tá morto. Mano, olha a vegetação, velho. Olha a vegetação aqui, mano. Here I was, some hopped up gringo, a long way from home, making trouble the only way I knew. As the weather worsened, I caught a glimpse of the rusted shells of previous lives that had been lived out here in this swampy shithole, and I wondered if I would end up the same way, or what would happen to that girl I was supposed to protect. Vou ver se tem alguma coisa aqui. Não. Joelhinho caiu. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Ô, Elias, obrigado, meu príncipe. Você é um amigo, viu? Você é um amigo, viu? Toma. Fudeu, meu irmão. Tá vindo do carro, isso? Obrigado, viu? Obrigado, viu, Elias? Tamo junto, meu príncipe. Nossa, velho. É nozes, mano. É nozes, mano. What's happening on that video feed now? Just my own imminent cameo.
Just passed their cell by. Peguei um. I wasn't picky. Dois. Ok, agora estamos equipados. Vamos lá. Agora já era. I had to keep moving. Agora deu ruim. I hoped that I'd find Fabian. Fudei. Continue atirando nele. Beleza, tô te vendo. Você não vai sair daqui vivo. Meu irmão. Tá sem moral, meu filho. Você é torcedor do Fluminense. Ai. Quase. Diz onde é que tá o baiano. Pescocinho. Nossa, velho. Que é isso, mano? Velho, eu tinha esquecido, mano, como que esse jogo é bom. Cara, é porque a gente vê o jogo, é diferente da gente tá jogando, gente. Mas o jogo é muito bom, cara, assim. Lascar, mano. Tô achando muito foda, mano, jogar esse jogo de novo, viu? She was on the move. If they'd finally decided to kill her, I wasn't doing anything to persuade them otherwise. O irmão já falou, velho, ele quer inteira. Aí, isso é jogar dinheiro no lixo, hein? Caralho, cara, tá virando uma cilada essa porra, mano. Nossa, velho. Tem mais um aqui, hein? Bora ver aqui, velho. O que, que tem aqui pra nós? Aqui, vamos abrir o portão. Ei, Moisés! O nome desse jogo, mano. O nome desse jogo é Max Payne 3, viu, meu fera? Foi daqui que o GTA V tirou essa jogabilidade fluida, tá ligado? E veio um antes de GTA V. Assim. Por isso que é muito parecido, viu, mano? Por isso que é muito parecido com GTA V, tá?
Nossa, velho, eu ia me fudendo agora, velho. Deixa eu pegar a cover aqui, velho. Esse jogo é muito tático, mano. Esse jogo não dá pra gente ficar. Peguei esse. Cara, tô com medo de recarregar e aparecer um, mas vou recarregar agora. Ó, peguei tiro ainda, velho. Porra. Subindo aqui, velho. Brabo. Mano, esse jogo é muito brabo, velho. O gráfico, a jogabilidade. A jogabilidade é a mesma coisa do GTA V, tá, mano? Mesmo botões, mesmo configurações. É do Fluminense? Tem que morrer mesmo. Ah, sim, mano. Os NPCs, sim, falam português, tá? Porra. Ah não, velho. Ah não, mano. Cadê o cara? Peguei. E rapá, respeita. Mano, cadê esse cara, velho, que tá jogando essas coisas aqui? Véi, sem mira é ruim demais, mano. De costas é ruim demais. Eu não posso meter a cara, que senão eu morro agora, ó. I hadn't seen Fabiana in a worrying amount of time, but at least I wasn't following the trail of her fingers. Mano, eu tô por um fiapo, velho, aqui, mano. Pro dia ali o cara morreu junto. Deixa eu ver que se aqui dentro tem alguma coisa, mano, pra mim. Cara, eu tô por um trisco, mano. Só, velho. Tá muito difícil eu passar essa fase, velho. Deixa eu ver aqui, mano. Não tem nada. Cara, não tem nada aqui. Ali dentro, será que se abre ali? Não tem nada. Thought I might find something on the other side of the gate. Então beleza, vamos ver se tem alguma coisa ali, velho, pra nós pegar. O item de cura, nada, nada aqui. Ah, beleza. Se nós morrer, tomara que continue daqui, velho. Porque tá foda, mano. Não era pra me ter botado esse nível. Não tenho essa capacidade. Opa, aqui. Deu bom já, mano. Deu bom, velho. Aqui, ó. Deu bom. Peguei um itemzinho de cura. Não aguento uns dois tiros agora. I had to keep on going across the docks. Pronto. Cortar aqui, velho. Dá ruim. Lá vem os caras de novo. Lá vem os pangaré, ó. Peguei dois. Agora eu tenho que ir agora, mano. Agora eu tenho que ser pra play aqui nessa porra, velho. Porque aqui é inimigo em cima de inimigo. Agora fudeu. Agora fudeu.
Nossa, velho. Já acabou todo meu item de cura. Legal. Vou morrer. Não tem como. Aí, mano, dei muita sorte, velho. Dei muita sorte, velho. Pode ficar parado, galera. Pô, mano, o cara tá no chão e tá fazendo raiva, velho, ainda, mano. Bora lá, véi. Obrigado pelo segmento, gente. Deus, cara, velho. Até o papagaio teria uma melhor putaria. É mesmo? Tava escutando muito perto a voz. Levanta a cabeça aí. Boa. Tem um. Tem um. Mete, mete a cabeça. Ok. Mano, tem outro ali, velho. Peguei. Cara, não posso pegar tiro, velho. Não tem um item de cura, mano. Então vamos que agora é responsa. E, velho, cadê? Ah, não, mano. Boa. Quase que eu ia de ralo, velho. Obrigado pelos segmentos, viu, galera? Item de cura, ok. Bora lá que dá. Vamos que dá, vamos que dá, gente. Porra, velho. E agora? Morre. Nossa, mano.
Bora lá, gente. Conseguimos? Nossa, velho. Tá ela. Bora que agora dá, gente. Obrigado por seguir, Luiz. Tamo junto, viu, meu fera? Essa fase e jogar um pouquinho de Warzone, cara. Vou abrir outra live com o de Warzone daqui a pouquinho, viu, gente? É onde eu relaxo. Vai, barulho é esse? Bora lá, bora lá, mano. Obrigado pelas reações, viu, gente? Shit, look out for him!
aí, otário. I'm sure they missed us. Não acaba a bala nessa tela, meu irmão. É, pensa numa parte mentirosa do caralho, essa daqui agora, mano. Cara, tá até um pouquinho caladinho, mano, que o jogo tá tão bom que eu tô nem querendo falar muito. Só jogar. Cadê? Nossa, velho. Obrigado pelo segmento. Agora vem a parte mentirosa, viu, gente? Passar aqui. E galera, essa parte a gente deixa pra depois, viu? Obrigadão aí todo mundo aí que ficou aí na live. Obrigado pelo Matheus aí que trouxe a galera aí, né? Obrigado. E o Marcelo, viu, Marcelo? Muito obrigado mesmo, meu príncipe, de coração. E o senhor bem pontual, né? E é isso aí. Até a próxima. É nóis.